sem dúvida, um grande avanço. Dependemos agora da conclusão pela Câmara dos Deputados. Isso vai exigir uma forte pressão popular, especialmente através das mídias sociais, mas uma pressão que deve começar sobre o presidente da Casa para que ele coloque na pauta como prioridade e depois uma pressão sobre a Casa para evitar emendas que possam deformar o conteúdo da proposta ou mesmo retardar, porque terá que voltar ao Senado Federal. E é urgente a sua promulgação, já que são 500 ações que hoje aguardam o Supremo Tribunal Federal, envolvendo autoridades. Somos mais de 45 mil autoridades beneficiadas pelo foro privilegiado. E se nós concluirmos com esse procedimento rapidamente, essas ações serão redistribuídas e nós teremos a possibilidade de evitar que prevaleça a impunidade em razão da prescrição dessas ações. Se houver uma aprovação em tempo, serão redistribuídos esses processos, né? Essas ações serão redistribuídas. Obviamente, naquilo que diz respeito ao Petrolão, todas as ações serão levadas a Curitiba para as mãos do juiz Sérgio Moro.